Fala galera, M4VN na área com mais um vídeo pra vocês. E hoje galera, mano, eu vim trazer aqui um novo Dragon Ball aí para o nosso Android, né mano? No caso aí, um Dragon Ball de PPSS PP, mano. Nossa, é um mod novo, mas sem zoeira, esse tá top. Bom, o nome do jogo é Dragon Ball Super Survival, né mano? Ou Survivor, como você quer falar aí, né mano? Mas é dois, o link aqui do criador tá aqui na descrição do vídeo. E é dois. Bom, pra gente tá instalando, a gente vai tá precisando do IES File Explorer, que é um gerenciador de arquivos, e o link dele tá aqui na descrição. A gente também vai tá precisando do aplicativo Mega, caso você queira baixar o jogo pelo Mega. Aí embaixo tem a opção pelo Medianfire e pelo Mega. Caso você for baixar pelo Medianfire, você só vai tá precisando do IES File Explorer e do PPSS PP. Agora, caso você for baixar pelo Mega, você vai estar precisando do IES File Explorer, do PPSS PP e do Mega. Aí você escolhe. Bom, após isso, após ter baixado, é só você estar entrando no IES File Explorer. Vamos aqui na primeira opção, armazenamento interno. E bom, se você baixou pelo Medianfire, vai estar aqui na pasta Downloads. Agora, caso você baixou na pasta Mega, vai estar na pasta Mega, ok? Eu baixei pelo Medianfire, então deixa eu estar entrando na pasta Download. E aqui vai estar o nosso jogo. E o que a gente vai fazer? Vamos apertar e segurar em cima dele. Vamos ali embaixo na opção em mais, extrair para. Vamos na opção do meio, endereço atual. E vamos dar um ok. E pronto, vai estar descompactando aí tudo de buenas. Eu quero estar lembrando uma coisa, que o link de tudo vai estar aqui na descrição. Do PPSS PP, de tudo, mano. Do IES File Explorer, do Mega, caso você for baixar pelo Mega, beleza? Tá tudo aqui na descrição, ok? Agora eu vou dar um corte no vídeo aqui pra terminar. E quando terminar, eu volto. Beleza, galera, quando terminar, né, mano, vai tá surgindo aqui esse arquivo ISO, beleza? Que é o nosso jogo, e essa pasta extras. Bom, essa pasta extra é o que? Tem algumas imagens aqui do jogo, né, mano, como você pode estar vendo, e é dois. E um aviso que o criador deixou ali, beleza? Eu fui ler o aviso ali, ele só tava falando que não era pra tá vendendo a ISO do jogo. Pelo que eu entendi, foi isso. E vem essa pasta aqui, ela é muito importante, beleza? Então não exclui essa pasta extras, pois dentro dela contém essa pasta aqui, ULE007, tá? Bom, o que que é essa pasta? É a save data do jogo, no caso o jogo com todos os personagens, né mano? E é dois. Bom, após isso, o que que a gente vai fazer? Vocês vão estar apertando aqui na pasta extras, vão estar apertando e segurando em cima dessa pasta. Agora vão ali embaixo, né mano, vamos ali embaixo na opção em mais, mover para, vamos estar descendo aqui até achar a pasta PSP. Caso você não tenha essa pasta PSP, entra aí no PPSS PP, aperta aí em permitivo, ele vai estar pedindo para você estar aceitando aí, para estar permitindo aí, né mano, para estar... tá dando permissão a ele, pra ele acessar aí o seu celular, né mano? Você aperta em permitir, vai tá criando a pasta. Você entra nela, entra dentro da pasta save data e dá um ok. Agora vamos tá voltando, vamos tá apertando e segurando em cima aqui da pasta, do nosso arquivo em RAR que a gente extraiu, e na pasta extras, pois agora sim a gente pode excluir, pois a gente já moveu a save data. Agora vamos ali embaixo na opção do meio em apagar e vamos dar um ok. Pronto, o nosso jogo já está instalado e pronto para ser jogado. Mas tem o seguinte, caso você queira mover o seu jogo para o cartão de memória, para não estar ocupando nenhum espaço aí no seu dispositivo, você aperta e segura em cima dele, vai ali embaixo na opção em mais, mover para, aqui o armazenamento interno, onde você pode estar movendo para qualquer pasta, ou tá indo ali em cima no mais e tá criando, ou você pode estar fazendo que nem eu, tá vindo aqui no seu cartão de memória e tá criando uma pasta com o nome Jogos PSP, beleza? Eu tenho aqui ó, Jogos PSP, e aí você entra dentro dela aí, você cria e aperta ok. Beleza? Mas eu vou estar deixando aqui dentro da pasta download mesmo. Mas faz isso aí para não estar ocupando nenhum espaço no seu dispositivo. E pronto, agora é só estar entrando no PPSS PP para estar jogando. Então vou entrar aqui e quando eu entrar eu volto.
Beleza, galera? Quando a gente tá entrando no PPSSPP, vamos estar aqui procurando a pasta onde a gente deixou o jogo. No caso, eu deixei aqui na pasta download, né, mano? Então aqui, download, e aqui vai estar o nosso jogo, beleza? Bom, deixa eu estar baixando primeiramente o volume. E outra coisa, eu tô usando aqui um controle Ípega, beleza? Um controle aí Gamepad via Bluetooth, ok? Então eu vou estar vindo aqui em configurações. Bom, vocês também vão estar indo aí, mesmo que você não tenha um controle. É o seguinte, aqui em modo imersivo, vocês vão estar marcando para estar saindo os botões virtuais aí do seu telefone, caso você tenha. Agora você que possui o controle e está jogando com ele, vem até a opção controles e desmarca essa opção controles na tela, que aí não vai estar aparecendo nenhum controle na tela, beleza? Mas caso você não tenha um controle, não se preocupe, pois quando você for jogar, tem lá os botões para você estar jogando aí o seu jogo, tudo de buenas. Pronto, após isso é só você estar apertando aqui no jogo, beleza? Vamos lá. Tá esperando o jogo iniciar aqui, né, mano? Vamos lá, vamos lá. Vamos. Ok, caso fique essa tela preta, né, mano? Que é bem comum que dá. Eu fiz um erro aqui mesmo, desculpe. Aperte e segure em cima do jogo. Vai ali em criar configurações do jogo. Vamos em configurações do jogo. Vamos estar vindo ali embaixo em sistema. Vamos estar vindo em idioma. E vamos estar colocando castelano espana, beleza? Agora vamos estar voltando e tá apertando em jogar, beleza? Então vamos lá. Vamos, aí. Aí o nosso jogo vai estar abrindo aí. Bom, aí é os créditos, né, mano? Aí o cara aí que criou o jogo. E, mano, eu vou estar falando um negócio sério pra vocês. O jogo tá espetacular. Beleza, aí, ó. Esse jogo foi feito por fãs, né, mano? Mas é dói. Opa, já vou pular isso aqui, ó. Bom, galera, mano, ocorreu um erro aqui. Quando eu tava entrando no jogo, simplesmente o PPCSPP parou, né, mano? Vai aparecer aí no seu também. E aí você vai estar voltando, vai estar apertando em ajustes dela, joelho. Agora vamos estar vindo em sistema. E aqui, memória rápida, instable, você vai estar desmarcando. Ela vai estar marcada e você desmarca, ok? Aí o seu jogo vai estar funcionando. Agora, se você tá apertando em start, carregar a partida. Ok, ok. Aqui tem o história, torneio, desafios online, mas não tá funcionando, infelizmente, né, mano? E aqui outras coisas, configuração, meu perfil, essas coisas. Vamos estar vindo em história. Ah, não, na história não, calma aí. Eu vou estar vindo aqui só no torneio mesmo, né, mano? Que eu acho da hora. Vamos lá, torneio. A dificuldade aqui eu sempre deixo na última, que é o Ultra Deus, né, mano? Aqui. Tem novato, humano, herói, saiyajin, deus e ultra deus. Aqui o tempo eu sempre deixo no último e a rodada eu sempre deixo em dois. Vamos lá. E bom, aqui é o seguinte. Aqui é o personagem aqui, no caso que é o Goku. E você arrastando aqui pros lados, você vai estar vendo aí, arrastando não, tá apertando aí na setinha do lado, vai estar mostrando as transformações de cada personagem. Então temos aqui o Goku Super Saiyajin, o Goku Super Saiyajin 3, né, mano? O Goku Super Saiyajin Deus, o Blue com Kaioken, e é isso. E você descendo, você encontra outros personagens com suas transformações. Então, aqui o Gohan, né, mano, com as transformações dele, o Vegito com suas transformações, o Vegeta, né, mano, com suas transformações. O, mano, esqueci o nome dele, mano, não lembro mais, mano, mas tem ele aqui, ele Full Power, né, mano, eu esqueci. Quem, mano, quem? O Goku Limit Break e o Goku Limit Break completo. O Kuririn, né, mano, vamos, aí, tá bem top. A Kefla, né, mano, se eu não me engano, é a Kefla. Mano, tá, cê é louco, mano. O Freeza, ele normal, e o Freeza Golden. Android, eu acho que é 19, né, mano, essa? Eu acho que é, mano. Bom, aqui eu não tô lembrado, eu acho que ela daqui é uma... Eu sei que ela é da raça Majin, né, mano? Agora, qual que é o nome dela, não lembro agora. Mas eu já vi, sim. Esse ursinho eu também não sei, né, mano? Temos aqui algumas anomalias, como vocês estão vendo, ó. Tipo, o Goku do mal, o Vegeta do mal e o Gohan. Aqui temos o... Kid Buu, né, mano? É o Buu mesmo. Ah, mano, eu não tô nem aí, velho. Bom, temos o Rito.
aqui é a irmã lá, né, mano? Que, pô, esqueci o nome. O Zamasu. E o Zamasu aqui com a fusão, né, mano? Aqui ele sem a fusão e com a fusão. Aqui temos o... Mano, eu tô esquecendo o nome dos personagens, né, mano? Mas, é, pelo que eu me lembro, é o Gotenks, né, mano? Aí ele... É, o Gotenks, é com a certeza. Ele aí com Deus, né, mano? Gotenks Deus, mano? Cê é louco, e o do Gotenks Blue? E quem? O Bills, né, mano? Cê é louco. O Goku é Black com... É, Goku Black normal e aí ele com sua transformação. O Hack, né, mano? O Hack, o mais famoso Hack, que foi humilhado no episódio 129. Cê é louco, que episódio foi esse, né, mano? O Topo, o Android, eu acho que... Calma, acho que esse é o 18 ou é 17. Putz, mano. Nossa, velho. É isso mesmo, né, mano? E aqui, qualquer um, no caso aleatório, o cara zoou ali ter colocado o carinha do Roblox, eu achei daorinha isso. Ok, então é dois, eu vou estar vindo aqui com o Goku, não, tá vindo com o Goku completo. Vamos lá. Vamos. Bom, o seu, né, mano, vai tipo assim... Ó, o meu, como vocês estão vendo, infelizmente tá essa mancha aí na... Não é essa mancha, esse bug de textura na tela, infelizmente. Mas o seu, mano, eu vou tá deixando um PPSSPP modificado aí na descrição do vídeo. Aí vocês vão tá vindo aqui em ajustes dela, joego. E aqui vai ter a opção MIP My Ping. Vocês vão tá desmarcando essa opção. Após ter feito isso, o seu jogo não vai estar mais com esse bug de textura, beleza? E é dois. Bom, é, o jogo tá top, né, mano? E lembrando, tá? Novamente, o seu não vai ter esse bug de textura. É só você tá baixando o PPSSPP normal aí, né, mano? Ele modificado pra tá rodando o jogo. E aí vai ter essa opção MIP My Ping e vocês vão tá desmarcando essa opção. Então é isso, eu quero tá pedindo desculpas aí, né, mano, por esse erro meu, mas é dói de não ter instalado a nova PPSSPP modificado, mas não vai tá com bug o seu. Ó, me transformei aqui no completo, é só você tá apertando setinha para baixo e bolinha, e pra tá soltando poder é setinha pra frente e bolinha, ó. Ó, vamos lá. Não, não pegou. E o poder especial é pra cima e bolinha. Cê é louco, pegou em cheio, hein, mano. Pô, esqueci o nome desse maluco, mano. Sinceramente, eu não lembro mais. Ah, velho, eu tô triste que deu bug de textura, mano. Poxa, não queria que tivesse dado esse bug. Eu nem lembrei, pra ser verdade, do PPSSPP modificado. Beleza? Mas, como eu falei, só você tá vindo em ajustes, sistema. E aí, lá vai ter a opção MIP My Ping. Você vai estar desmarcando. E todos os personagens vão estar de boa. Vão estar tudo em HD, bem top mesmo. E é dois. Mas bom, o vídeo é esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa like no vídeo. Se inscreve aí no canal caso você não é inscrito. E ativa o sininho aí, ó. Já não bugou nessa parte aí, mano. Dá pra ver como o Goku tá. Beleza, aí já voltou a bugar, né, mano? Então é isso, bom jogo pra você. Fique com Deus. Não se esqueçam de baixar o PPSSPP modificado, beleza? Caso você já tenha um PPSSPP, desinstale ele. Só se for o PPSSPP Gold, aí você não precisa desinstalar, ok? Agora se você tem o da Play Store mesmo, você vai estar precisando desinstalar pra tá instalando o modificado, ok? Então é isso, bom jogo pra você, fique com Deus, falou!